Este ano, Manaus foi escolhida para ser sede do Campeonato Brasileiro de Ginástica Rítmica. O evento iniciou nesta quinta-feira na Arena Amadeu Teixeira e segue até amanhã. Ritmo, graça e muita flexibilidade. Para chegar nesse nível, só com muito treino. Quatro, cinco horas de treino. Você acha muito difícil? É difícil, mas depois tem a recompensa. E a competição também não é fácil. Só as melhores participam. O time juvenil de Londrina, por exemplo, é o atual vice-campeão do Pan-Americano. E elas vêm com tudo para vencer mais esse desafio. Minha expectativa realmente é o juvenil. Eu já sou campeã brasileira ano passado, eu quero voltar com o bicampeonato. Para eu fechar meu ano assim, com chave de ouro. E para superar o nervosismo, nada como o apoio da torcida. É que dá força para elas e que mostram que elas têm sempre uma equipe com elas. Mas mesmo assim, com todo o preparo e apoio das amigas, o melhor é sempre contar com um poder maior. No campeonato competem atletas desde a categoria pré-infantil até adulta. E é daqui que podem sair as ginastas que vão representar o Brasil nas Olimpíadas de 2016. Agora, nós temos a categoria adulta também, que é muito importante. Inclusive, tem meninas de seleção brasileira que estão participando dos conjuntos. O evento segue até sábado, quando vão ser premiadas as categorias mais altas. Vale a pena conferir, que é muito bonito. Agora é hora de conferir os detalhes da previsão do tempo para este sábado em algumas cidades do interior e também aqui na capital. Neste sábado, a previsão é de tempo bom em Barcelos. As temperaturas variam entre 24 e 30 graus. Em Lábrea, o tempo fica encoberto. A mínima prevista é de 24 e a máxima chega aos 33. Na capital, o sol aparece entre nuvens e as temperaturas variam entre 25 e 34 graus. Com o tema Inovação e Sustentabilidade, projetos criados pelos alunos da FUCAP prometem desenvolver a economia colaborando com o meio ambiente. As ideias podem ser conferidas em uma feira tecnológica aberta ao público. Ideias criativas, soluções inovadoras. Alunos desta escola na Zona Sul de Manaus estão respirando tecnologia. Com o tema Inovação e Sustentabilidade, a nona edição da Feira Tecnológica da FUCAP reúne trabalhos como este. Aqui, a energia que liga este teclado é gerada por uma bicicleta, aliando qualidade de vida com energia limpa. O projeto aqui é um simples, né, para a feira, para a nossa feira, mas ele pode ser aprimorado comprando alguns componentes um pouco mais potentes para ser aprimorado para uma casa, por exemplo. Até existe um exemplo de uma academia em San Diego, na Califórnia, que usa a energia das bicicletas ergométricas, usa um dínamo nas bicicletas ergométricas para gerar energia para os próprios ar-condicionados dela. Ao todo, são 72 projetos de estudantes do ensino médio e do ensino técnico dos mais variados cursos. A turma de segurança do trabalho realizou uma simulação de um salvamento em altura. A feira é de fundamental importância porque a gente pode ver como a gente vai lidar no nosso dia a dia, saber com que tipo de situação que a gente pode estar exposto. Como técnico de segurança, nós não vamos fazer o resgate, mas nós vamos ter que saber como proceder, conhecendo a norma e entrando em contato com o corpo de bombeiros que vai prestar o resgate necessário. Esta turma de contabilidade apresenta todos os passos para criar um bar ecológico. Os materiais usados, inclusive de decoração, foram reaproveitados na natureza. O EcoPub alia entretenimento e lazer com sustentabilidade. A gente, com pouco dinheiro, pouca renda, conseguimos montar um ambiente agradável com produtos que iam ser jogados fora. Estudantes de eletrônica apresentam diversos equipamentos para automação industrial. Nesta esteira, o plástico e o alumínio são separados sem a ajuda humana. Nesta outra sala, um braço mecânico auxilia no transporte de material pesado. E se você quer conhecer estas e outras invenções, a nona edição da Feira Tecnológica da FUCAP é aberta ao público e vai até às 9 horas da noite de hoje.
Termina esta noite a 9ª edição do Amazonas Film Festival, que durante uma semana levou a magia da sétima arte para várias cidades do interior e também aqui na capital. E também hoje serão conhecidos os grandes vencedores das mostras competitivas. Tamires Clare. Assim como a abertura, o encerramento do Amazonas Film Festival promete ser cheio de glamour e com direito a tapete vermelho. A festa está programada para começar às 18h30 da noite, com a chegada dos artistas e cineastas. E é hoje que acontece a premiação, que está prevista para começar às 19h30 da noite. Além da premiação, também vai ter a apresentação dos bois Garantido e Caprichoso. Tamires Clare para o Band Cidade. A gente fica por aqui. Boa tarde. Até segunda. Música.